ideia inicial, assim, a gente vem desde o ano passado falando de que era muito, seria muito importante que a orquestra fizesse um repertório de música popular. E que, se, que a gente fizesse um repertório de música popular com artistas e músicos, regentes que fossem especialistas e fossem referência nessa área. Tem mais som? Uma coisa mais assim? Tenta fazer. É engraçado, né? Porque ele é percussionista, né? E esse trecho em si, ele fala, ele usa uma notação de percussão. E a gente não tem muito costume de fazer isso, de utilizar o instrumento dessa forma. Então é algo muito interessante essa troca de conhecimentos que acaba acontecendo quando a gente tem essas oportunidades. A gente fez muitos exercícios para que tivesse essa apropriação da linguagem, né? Que eles conseguissem tocar entrando na onda, entrando na viagem de fazer o repertório. Então isso foi bem interessante. E tendo esse acompanhamento, né? Antes do Pau Brasil chegar, o Nelson Aires participou de alguns ensaios e já foi falando, olha gente, vamos ver isso aqui dessa forma, vamos pensar assim. Então foi sendo uma construção e eu sempre brinco com eles, né? Eu falei, é o momento que a gente tira o nosso chão, né? Poxa, mas eu sempre achei que a pulsação era assim, aí a pulsação acaba sendo um... É diferente? Você... Opa! Obrigado. A gente não tá pulsando como o naipe. Isso é visceral, não pode ser... Respira isso. Isso aqui é lá dentro, assim. Não pode... Pum, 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 pum. Certo? Respira junto, fica bom. Confia em mim. Mais ou menos, mas confia. Vai lá. Pode ser? Um, dois. O fato de a gente tocar com uma orquestra de gente que nenhum deles havia nascido quando o grupo começou, pensa nisso, né? Que é fenomenal. Essa experiência acho que rejuvenesce a gente também e enche a gente de um calor interior, porque a gente vê que tem gente boa vindo atrás. Foi muito legal esse processo, assim, a gente foi descobrindo juntos, assim, foi uma construção, acho que... coletiva incrível. Um processo bem evolutivo, assim, que a gente precisou bastante também, porque nós não tocamos música popular até hoje. Música brasileira, assim, popular a gente nunca tocou. A gente tocou, tipo, Tchaikovsky, Beethoven, mas música popular não. E com o Pau Brasil tá sendo uma experiência muito boa, porque eles já são profissionais nessa área, né? Então a gente não tem contato com isso, então isso ajuda bastante pra gente como individual também, e também como coletivo, pra gente aprender a tocar a nossa música. Hoje nós temos um desafio. Assim, ontem o concerto foi... Hoje a gente tem que fazer... Os jovens, os meninos e meninas de uma orquestra Comando Guri, eles têm muita energia para dar e eles querem muito estar ali. Eles querem muito fazer música juntos. Então, isso na hora do concerto, isso... A gente sente essa energia totalmente, assim. E aí quando você dialoga ainda com um grupo como o Pau Brasil, que é um grupo super experiente, maduro, pessoas um pouco mais velhas, então isso, essa troca de energias, da maturidade com essa voracidade da juventude é incrível. E a semana foi uma semana muito profícua, o processo todo, porque eles foram se afinando, eles foram entendendo a música que a gente faz, eles foram curtindo a música que a gente faz, eles foram entrando na atmosfera da música da gente, e a gente entrando na atmosfera, óbvio, deles, com o Ricardo e com, enfim, com o projeto em geral. Isso tudo é muito emocionante para a gente, quer dizer, é muito gratificante na medida que dá para a gente a dimensão de que a gente está contribuindo para uma geração nova e está deixando um grão, um perfume para que eles cheirem, para que eles evoluam no perfume deles mesmos. Foi maravilhoso. Vocês imaginam lá na frente que beleza que está o som da orquestra. Para nós é um privilégio tocar com vocês. Obrigado. Bate aquela ansiedade, né? Mas na hora você acaba tocando, se divertindo, que é o melhor, né? Ainda mais com um grupo como o Pau Brasil, se proporciona um momento diferenciado, né, do comum.
Aí os concertos foi demais. Os Pau Brasil, Solano, eles nos ensaios eles não solaram do jeito que solaram hoje. Parece que soltaram, esperaram o melhor por último. Ninguém está saindo daqui do jeito que entrou. Né? Foi uma experiência, acho que, enriquecedora, tanto para a molecada do Guri, como para nós, que, né, que já estamos tocando há 40, 50 anos.